Olá gente, boa tarde. Estamos aqui para mais um tutorial produzido pelo NTM de Volta Redonda. Eu sou o Sérgio Graças e hoje eu vou mostrar para vocês como utilizar o Inkscape mais a extensão SOSI para gerar apresentações. Ok? Então, este é o Inkscape. Para chegar até ele usando o VR Live, basta você vir em Aplicativos, Gráficos, Editor de imagens vetoriais, Inkscape. Ok? Aí vai abrir essa telinha aqui. A gente tem a folhinha aqui em pé, tá? Ou seja, na posição retrato. Nós vamos colocar essa folhinha na posição paisagem ou, como quiserem, deitada. Tá? Então, para isso, a gente vem aqui em Arquivo, né? Propriedades do desenho e marca a opção Paisagem. Feito isso, fecha. Já temos a folhinha aqui na posição paisagem, tá? Nós podemos usar aqui, ó, para poder ajustar melhor a folha, tá? Neste itemzinho aqui, a folha ser ampliada para ocupar o máximo espaço da tela e você consiga trabalhar de uma forma melhor. Beleza. Bom, o que a gente vai fazer aqui então dentro do Inkscape? A extensão SOSI, né, permite que a gente crie apresentações no estilo Prezi. Tá? No finalzinho a gente vai ver o resultado disso. Então a gente vai poder criar aqui dentro dessa folha que foi aberta desenhos, textos, e logo depois a gente vai usar o nosso navegador para poder visualizar essa apresentação. Ok? Bom, vamos lá. Eu vou mostrar para vocês primeiro aqui o resultado final e depois vou mostrar para vocês como que faz o trabalho todo, tá? Então para isso eu vou lá numa pastinha que eu já tenho aqui e vou abrir a minha apresentação. Então, ó, botão direito em cima do meu SVG, tá? Abrir com, e vou usar o navegador, neste caso aqui o navegador Chrome. Vou apertar a tecla F11 para ficar em tela cheia, e aqui eu tenho uma visão geral, né? Nesse exemplo aí que foi criado pela Giane, né? Que criou essa apresentação aqui, mostrando para vocês o que, que pode ser feito. Então, ó, eu tenho aqui 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 itens, tá? Então vou dar um cliquezinho em qualquer lugar aqui para começar a apresentação. Então o que, que vai acontecer? O SOSI vai jogar isso na tela inteira. Cada item desse, cada desenho vai ser jogado para a tela inteira. Vamos ver o resultado. Então, ó, dei um clique, começamos aqui. Reparem que ele jogou para a tela cheia. No próximo clique, ele vai avançar para o próximo desenho que nós escolhemos, ou seja, o próximo texto ou o próximo slide, como preferirem. E assim vai. Cada clique vai fazendo uma transição e exibindo o objeto que foi selecionado de acordo com aquele clique. Ok. Pois bem. Isso aí. Ok. E no final, volta para a tela cheia novamente. Ok? Beleza, interessante, né? Aperta F11 de novo para voltar para a tela normal. Pode fechar aqui no xizinho aqui e vamos voltar para lá para a gente ver como que faz, ou seja, como que chegamos a esse processo, tá? Então vamos lá. Aqui você pode inserir texto. Você insere o texto do jeito que você quiser, tá? Testando. Meu projeto. Ou seja, você pode fazer esse trabalho com texto, tá? Então seleciona a ferramenta texto, faz o texto, formata como você quiser. Nesse caso aqui eu vou deixar assim, tá? Ok, vou centralizar aqui. Vou pegar esse texto e vou trazer um pouquinho para cá. Ok? Beleza, então. Agora, toda vez que eu usar texto, tá? Eu preciso transformar esse texto em texto comum para que ele possa funcionar como uma apresentação depois. Tá? Então eu venho aqui com o texto selecionado, venho em texto, converter em texto comum. Pronto, a partir de agora esse texto já pode ser usado. Vamos deixar ele aqui, vamos reservar ele aqui, tá? Para a gente trabalhar depois. Eu posso usar também formas geométricas. Nesse caso aqui eu posso fazer um círculo, né? Posso usar essa forma também. Tá, eu posso trabalhar à vontade. O trabalho pode ser feito com qualquer forma que eu queira usar. Vou pegar alguns exemplos aqui só para vocês terem uma ideia como é que funciona.
Tá? Então eu posso criar várias formas, posso mover, posso reduzir o tamanho, tá? Eu posso usar aqui uma desenho à mão livre, posso fazer também desenhos à mão livre, ok? Isso aí não há problema, tá? Eu posso trabalhar com as ferramentas todas aí do meu projeto e criar diversas situações aqui para que eu possa trabalhar, tá? O uso do Inkscape em si não faz parte desse tutorial, tá? Nós vamos apenas mostrar para vocês como transformar esses objetos, seja objeto texto, essa bolinha ou círculo, como preferirem, essa estrela e os demais objetos, como fazer para que eles se transformem em uma apresentação no estilo do Prezi. Como a gente viu agora há pouco, aqueles efeitos, vai para lá, vem para cá. Essa é a ideia desse tutorial. Tá, então, feito isso aqui, a gente seleciona o objeto que a gente deseja trabalhar. Lembrando que cada objeto trabalha sozinho, ou seja, eu vou ter que fazer o procedimento para cada objeto. Ou seja, seleciono um objeto, trabalho com ele, finalizo, seleciono outro objeto, trabalho com ele, seleciono outro, finalizo, trabalho. Ok? Então, você vai fazer o procedimento para cada objeto que você quiser animar e na sequência que você quiser. Então, eu posso trabalhar com esse primeiro, esse sendo o segundo, esse sendo o terceiro, ou esse sendo o segundo, esse sendo o terceiro, tá? Não tem uma regra aqui, não tem uma posição ou primeiro, segundo e terceiro. Você trabalha de acordo com a sua necessidade. Então eu vou começar aqui por esse aqui, testando o meu projeto, que vai ser o primeiro slide que eu quero exibir. Você trabalha de acordo com a sua necessidade, ok? Então venho aqui em extensões, source, dou um cliquezinho aqui, essa janelinha não fecha essa janelinha. Tá, não fecha ela. E aqui sim eu vou definir, ou seja, começar a criar a minha apresentação. Esse botãozinho de mais aqui no cantinho, tá? Se eu parar o mouse aqui, ele já fala comigo alguma coisa. Então, ó, clico nele uma vez e dou um nome para o meu objeto, ou frame no caso. Nesse caso aqui vai se chamar texto. Tá? Texto. Opa! Texto. Se eu quiser tornar este objeto automático, ou seja, se eu quiser que a cada 5 segundos, nesse caso aqui 5 segundos, mude tela por tela, eu marco essa opção aqui e defino a quantidade de tempo que eu quero que isso fique na tela. Neste caso, eu não quero que seja automático, eu quero que mude a cada vez que eu clicar com o mouse. Então, vou deixar isso aqui desmarcado. Mas se você quiser automatizar a sua apresentação, marque essa opção e defina aqui o seu tempo. Desmarque aqui, ó, esse hide aqui, ó, desmarque ele para que ele não esconda o seu objeto, que ele mostre o objeto, ou seja, que o seu objeto fique visível na tela. Então deixe isso aqui assim, desmarcadinho, para que o objeto fique visível. Na duração da transição aqui, ó, é o tempo em que essa transição, ou seja, a mudança de um objeto para o outro, vai demorar. No meu caso, vou deixar padrão, tá? E aqui você escolhe alguma das opções aqui. No meu caso, eu vou deixar essa última opção marcada. Você deixa marcada o que você quiser, de acordo com o seu gosto, com a sua vontade. Ok? Feito isso aqui, ó, pronto, terminei com esse objeto. Dou OK. Essa telinha aperta OK também, é só uma informação. Tá? E vamos para o próximo objeto. É, ó, esse vai ser o primeiro. Eu quero que esse aqui seja o segundo, então eu marco ele. Venho de novo em extensões. Source. Adiciono, dou um nome para ele, nesse caso aqui é espiral. Você pode dar o nome que você quiser, vou colocar aqui só para ficar bem sucinto. Desmarco a opção hide de novo, não quero nada automático. Novamente vou escolher a última opção e dou OK. E você vai fazendo isso para todos os objetos, tá? Então selecionou, dá um nome. Marquei a última opção, desmarquei para esconder, dei OK, tá? De acordo com sua vontade, tá? Então meu quarto objeto vai ser esse, a mesma coisa, OK, livre, né? Vou dar um nome para livre, de livre para ele, porque foi feita à mão livre, desmarquei a opção ali, marquei a última opção, dei um OK, beleza. Então agora falta a estrelinha. Nesse caso aqui, marco aqui, vamos aqui,
estrela. Tá todo um nome bem sugestivo para ficar fácil identificar depois o que você precisa. Então dou um ok. Ok de novo. Agora só falta essa criança aqui. Tá? Extensões, SOSI, caixa para ficar bem sugestivo. Marquei a opção e de novo, ok. Pronto. Já tenho então a minha apresentação montada, ou seja, já tenho meus slides montados, tá? Isso é importante eu saber disso. Agora só que é o seguinte, eu vou ter cada slide uma vez na tela, ou seja, vai mostrar esse, mostrar esse, mostrar esse, e assim por diante, de acordo com a sequência. Mas pode ser que eu queira que tenha um slide que mostre tudo, ou seja, que eu quero visualizar, ter uma visão geral de tudo que tem na minha apresentação. Então eu posso criar aqui um esqueminha onde eu vou ter um slide que vai mostrar tudo que eu tenho escondido, tá? Para isso você pega o quê? Pega esse quadradinho aqui e faz uma seleção em cima de todos os objetos, tá? Procura selecionar todos. Selecionou todos, ó, você simplesmente deixa ele lá, pega essa ferramenta aqui, dá um cliquezinho aqui e vem em extensões e abriu. Eu vou chamar isso aqui de quê? Todos, ou seja, esse objeto vai ser o que vai apresentar na tela ou o que vai mostrar na tela todos os objetos. Agora eu vou deixar aqui escondido, ó, tá? Ou seja, hide, eu quero que esconda esse objeto aqui, esse objeto vermelho, eu não quero que ele apareça, então eu vou deixar aqui marcadinho hide para que ele possa ser escondido. Então ele vai mostrar para mim tudo que tem debaixo disso, mas não vai mostrar o quadradão vermelho para mim. Então vou deixar marcada essa opção aqui. Por isso que aqui então vai ficar essa opção aqui marcadinha, para que ele esconda o vermelho e mostre só o que está no fundo, tá? Novamente vou deixar marcadinho aqui o último item e vou apertar o OK aqui, tá? Dei OK, dei OK de novo, prontinho. Gerei a minha apresentação. O que que falta agora? Vamos ver como é que isso ficou, tá? Vamos salvar então o arquivo. Salvar como? Vou escolher uma pastinha para salvar aí esse trabalho aí, ó. Vou salvar com o nome de trabalho vídeo, né? Porque foi feito para poder montar o vídeo para vocês. E vou mandar salvar. Extensão é SVG mesmo, ó. Tá? Mandei salvar. Ok? Tá salvo isso. Vou lá naquela pastinha, né, que eu estou trabalhando, que é essa aqui, ó, pastinha A. E aqui dentro eu tenho o trabalho vídeo, que foi o objeto que a gente criou agora, tá? Para poder visualizar, olha que interessante. Olha o tamanhozinho disso. 40.3, ó. 40.3K, pequenininho. E eu posso visualizar isso com qualquer navegador de internet atualizado. Firefox, Chrome, Opera. Aquele navegador que tem lá no Windows, eu não sei se funciona, né? Aquele tal de Internet Explorer, infelizmente, não sei se aquele negócio lá funciona. Mas testem também. Então, qualquer navegador de internet atualizado, né, que você usar aí, já vai conseguir utilizar. Tá, então, aqui para visualizar isso é o quê? Botão direito, abrir com Chrome, né, no meu caso aqui, ou Firefox. Eu vou usar o Chrome, porque eu prefiro o Chrome está sempre mais atualizado. Então, vou dar um cliquezinho aqui e ele vai abrir para mim já o meu objeto. Tá? Então, ó, já apareceu para mim aqui a telinha do meu primeiro item. Vou apertar aqui o F11 para ficar a tela cheia. E aí eu já tenho aqui então o quê? A minha apresentação já ocupando o máximo de espaço da tela com o primeiro objeto que eu escolhi. Para mudar, ó, é só dar um clique com o mouse. Ele vai mudar para o segundo objeto, de acordo com a sua seleção. Para o terceiro objeto. Para o quarto objeto, lembra que sempre vai ficar a tela cheia, ele vai ocupar o máximo de espaço possível com o objeto que você selecionou. Então você não precisa fazer um objeto grande. Reparem que lá o objeto é pequenininho e aqui ele aumentou para que ele pudesse ocupar a tela toda, tá? Então faça um pequenininho, não se preocupe por se tratar de arquivos vetoriais, né, no formato SVG, ele vai fazer um cálculo matemático e vai ocupar o máximo de espaço possível que ele puder na tela. Então não se preocupe que ele vai fazer o redimensionamento de acordo com a necessidade, sem perder qualidade. Tá? A nossa estrelinha e agora o nosso quadradinho. E por último, como a gente colocou lá aquela tarja vermelha lá em cima, ele exibiu tudo na tela para que eu tenha uma visão geral. Tá? Então o botão esquerdo do mouse avança a apresentação e o botão direito retorna. Então se eu quiser retornar,
eu clico, ele vai retornar um por um. Cada clique que eu der com o botão direito, ele retorna. E cada clique que eu der com o botão esquerdo, ele avança. Tá? É isso aí, ó. Avançou, voltou. Tá? Aí, é isso aí. Se eu quiser recarregar a apresentação, basta apertar F5. Ele recarrega a apresentação. Quantas vezes eu quiser, eu posso recarregar essa apresentação à vontade. Tá? F11 sai da tela. E o xizinho aqui fecha. Ok? Então, ó, você pode carregar isso à vontade. Então, simplesinho. Espero que vocês tenham gostado aí desse pequeno tutorial. Foi só para dar uma ideia para vocês aí de como é simples aí fazer apresentações no estilo Prezi usando o Inkscape e a extensão Sozi. Ok? Até a próxima e bom trabalho para vocês aí com Inkscape.